Marquinhos Paraná, faz transição o time do Cruzeiro. Henrique faz o lançamento para o Farias. Farias teve dificuldades, achou o espaço com o pé direito, arrisca para o gol, bola para fora. Só se o PFC aqui. HSBC, ajudando sua empresa a fazer negócios com o mundo. As opções, dia 5 de dezembro. Farias sozinho. Amortece, vira o jogo para a direita. Desce Jonathan. Roger do Thiago Ribeiro. Bola voltou para o Roger, para o Thiago Ribeiro. Condição legal. Fechou Farias, fechou Farias! Número 18, bola errada do meio de campo do Palmeiras de novo. A bola perfeita, o toque para o Farias, tranquilo, de pé esquerdo, por todos os ângulos para você, torcedor do Cruzeiro, vibrar e comemorar com o terceiro gol da virada do Farias. 3 Cruzeiro, 2 Palmeiras aos 40 desse segundo. Mais tempo com a posse de bola, foi premiado com o gol. Na segunda finalização do Cruzeiro no jogo, as duas finalizações do Everton. Tentou passar ali o Henrique, foi desarmado. E o Cruzeiro toma a bola com Farias, na área, tocou atrás com o Everton, tentou emendar, a bola desviada, passou pelo goleiro. Sobrou para o Everton. Primeira jogada do Farias, rolou atrás. O Everton recebeu, a bola foi desviada, a bola bateu no guinha azul, passou pelo goleiro. E o Ney estava ali na pequena área para afastar o perigo. Blá, tocou para o Ney. Olha, escapou do Ney. Cruzeiro sai com o Roger, que tocou bem com o Farias. Cruzeiro chega com 3 jogadores. Roger, Farias e Thiago Ribeiro. Do Farias para o Thiago Ribeiro. Já ganha do primeiro. Tenta encarar a marcação. Farias de primeira. Tentou devolver para o Thiago Ribeiro, a bola correu. Marcado pelo Everton, o Ney não consegue jogar, ele chega numa faixa do campo e aí se livra da bola porque não vai ao fundo. E o Kleber do outro lado também tem uma marcação muito forte. Olha o lançamento para o Thiago Ribeiro, está impedido. Não está valendo, segundo assistente. Exatamente, duas alterações. Ô, José, deixa eu só te interromper. Okay. Porque o Thiago Ribeiro não estava impedido em a repetição. Lugar do Henrique, vai você. Boa bola para o Diego Renan. Tentativa do Diego Renan, cruzamento. Não vale. Olha, Lédio Carmona, o juiz deu saída de bola. Mas não dá pra concluir se a bola sai. Acima do Atlético Goianiense, Patrick. Walter Montijo, tá na esquerda o Farias. Tocou de lado. Rômulo, atacando. A bola, pro gol! O Cruzeiro faz o quarto gol, Farias! 6 gols na partida. Thiago Ribeiro, a bola quicou e encontrou Farias na segunda trave. Estava marcado pelo Ailson Farias. Leonardo Figueiredo. Posição do Farias normal. Passou um gol ali. O Henrique. Farias saiu do primeiro, levanta, dá um tapa na bola no goleiro. Thiago Ribeiro faz uma bola para a área, o goleiro por baixo ali. E o Bandeira está definindo o escanteio e a torcida do Cruzeiro. Sergipano está tentando arrumar tudo. Vamos ver aqui, ó. Tapa na bola do Michel Alves. E aí a torcida do Cruzeiro queria pênalti no Argentino. Fabrício aqui pela direita. Colocou na área por baixo. O zagueiro tirou, ela bateu no jogador do Cruzeiro. Olha o toque! Espetacular! Michel Alves! Manda a bola para escanteio, Farias! Boa bolada na cara, né? É. Olha a defesa do Miguel Tamborim. Heleno. Farias tomou a bola do Heleno. Ok,
tem uma média de 21.328 por jogo. Lá no Castelão. Farias. Escanteio para o Cruzeiro. Segunda vitória. Esses dois jogos terminaram empatados. Chegada boa ali do Cruzeiro. Bola para dentro. Biquinho da chuteira, tirou do goleiro e o Cruzeiro faz 2-0 no Ceará. Bela jogada do Olisson, né? E o gol de centroavante, a conclusão de centroavante do Farias, né? Na bola dividida ele se posiciona à frente do marcador do Diego, a saída do goleiro ali é muito difícil, se ele sai com o pé pode fazer o pênalti com a mão, não tinha como fazer, e de biquinho Farias fez o segundo gol do Cruzeiro.